Doutor Estranho é o destaque do novo episódio da série What If, do episódio 4 que chegou aos cinemas nessa semana. Ou melhor, no Disney Plus. Mas você entendeu. E a partir de agora a gente vai falar com spoilers sobre a série. Então se você ainda não assistiu o episódio e não quer perder a experiência, sai daqui agora. Atentos, é por sua conta e risco. O episódio revisita a origem do Doutor Estranho e como o Doutor Stephen Strange ganhou seus poderes. Só que a série não aborda a versão do Doutor Estranho que a gente viu nos cinemas, no primeiro filme do personagem, e sim uma nova versão do multiverso. Uma versão na qual o personagem perdeu não os movimentos das mãos, mas sim o seu amor da sua vida. E a forma como isso foi abordado e mudou completamente o rumo da história é fantástica. E o que precisa ser destacado aqui de fato sobre esse episódio é que o What If, episódio 4, coloca toda essa série e todo esse multiverso que a gente viu nesses 4 episódios dentro do MCU. Agora sim, está tudo conectado com aquele universo no qual a gente já viu 4 filmes dos Vingadores. Em resumo, agora sim, a série é com certeza e definitivamente canônica. E aí, você já assistiu o 4º episódio de What If? Qual a sua nota de 0 a 10 pro novo episódio? Comenta aqui embaixo nos comentários.